Olá, pessoal! Professora Daiana do Carmedais. Hoje o canal Foco na Caveira fala sobre algo muito comum, tanto em adultos quanto até mesmo em crianças, que é o bruxismo. Bom, o bruxismo é quando a pessoa aperta ou range os dentes, de forma assim, constantemente, excessivamente. Isso acaba causando uma pressão muito grande não somente na arcada dentária, mas também tensão dos músculos responsáveis pela mastigação. Bom, dentro dos sintomas, a pessoa tem os músculos do rosto totalmente dolorido ao acordar, tem o desgaste da superfície dos dentes, o amolecimento desses dentes, a dor nas articulações da mandíbula, conhecida aí como ATM, articulação temporomandibular, que é essa que está abaixo um pouco do pavilhão auditivo, dores na cabeça ao acordar e até mesmo aquele cansaço diurno. Por quê? Porque a qualidade do sono acaba ficando muito diminuída, principalmente pelo ranger dos dentes e pela dor nos músculos do rosto. Então, aqui a gente tem dores na cabeça, a gente tem aquelas dores no ouvido, até mesmo aquele zumbido, estalos da mastigação, porque tem a ver com articulação temporomandibular, e o desgaste nos dentes e até mesmo aquela dificuldade ou cansaço ao mastigar, sendo aí um alimento duro ou até mesmo um alimento que não seja tão duro assim, mas vai ter aquela dificuldade e aquele cansaço no processo de mastigação. Dentro das causas, a gente tem desde consumo excessivo de cafeína, álcool, fumo, que aumenta aí a frequência desse ranger dos dentes, do bruxismo, o refluxo também gastroesofágico, favorece muito o bruxismo. Por quê? Porque vai diminuir o pH do esôfago, aumentando a atividade do músculo da mastigação, fatores genéticos, neurológicos, respiratórios, o ronco e até mesmo a apneia do sono e fatores psicológicos, estresse, a ansiedade ou até mesmo a tensão. Como que é feito o tratamento? O tratamento é o uso da placa de proteção dentária oclusiva, tá? Essa placa que é totalmente transparente, que deve ser colocada aí durante a noite, que evita o atrito e o desgaste dos dentes, principalmente evita problemas nas articulações temporomandibulares. Alivia a dor e evita problemas nos dentes e até mesmo aplicar uma água morna na região 15 minutos antes de dormir e receber massagem que ajuda a reduzir esse estresse e também a ansiedade. E como que a gente previne o bruxismo? Aplicando gelo ou panos quentes na área onde está localizada a dor, dormir nas horas totalmente recomendadas, evitar alimentos muito duros, doces, balas, pirulitos, e tem também as soluções naturais, que são os chás, tanto de valeriana quanto camomila e lavanda. Cada uma tem a sua propriedade. Então, quando a gente fala da valeriana, é um sedativo que vai controlar a ansiedade e também os transtornos do sono, a apneia do sono. A camomila já é um relaxante muscular, então vai relaxar os músculos, né, tensos na região da face e também é uma ação anti-inflamatória. E a lavanda relaxa os músculos que estão totalmente tensos, tanto na região do pescoço quanto até mesmo na região da mandíbula. E aí, gostaram do conteúdo de hoje? Deixa aqui embaixo as curtidas de vocês, comentários e compartilhe os vídeos. E eu vou deixar para vocês uma dica sobre a ansiedade. Como que a gente pode controlar a ansiedade no dia a dia? Então, bora lá, deixar suas curtidas, comentários e compartilhar os vídeos.